3 horas da tarde, hora da misericórdia, hora da salvação, hora da família. Às 3 horas da tarde nós nos reunimos aqui, juntos diante do Senhor, para louvá-lo, honrá-lo, agradecer e transformar a nossa vida num momento especial e sagrado, onde nós podemos contemplá-lo e contemplar a sua beleza, a sua verdade, a sua justiça. E queria trazer tudo isso para dentro do nosso coração e principalmente para dentro da nossa casa. Nesse momento, que é um momento muito especial para nós aqui na Rede Vida, torna-se também especial para você. É, nós vamos ter essa tarde em oração. Rezaremos, receberemos as suas orações, os seus pedidos, as suas súplicas, mas, sobretudo, queremos que você reze junto conosco. Hoje, como todos os dias estamos fazendo, terminaremos o nosso encontro diante de Jesus Eucarístico, para que Ele possa nos abençoar e abençoar a sua casa, o seu lar, enchendo a sua vida de bênção e de paz. Por isso, esteja assim à vontade diante do Senhor. Eu quero convidar você agora para a gente rezar juntos agora, o Terço da Misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro.
Boa tarde para você, seja bem-vindo. A gente começa agora, cheios de alegria, a nossa Hora da Família. Olha, ó, que beleza, vamos passar a nossa tarde em oração junto com você. Chama todo mundo lá, gente, vai ser muito bom. Tem muita coisa pra gente conversar, tem muita coisa pra gente conhecer e tem você participando com a gente aqui, sabe por quê? O mais importante desse programa é você. Já quero convidar você a já enviar os seus pedidos de oração. Queremos ir ao longo do programa falando dos seus pedidos, rezando com você, rezando por você. Você sabe, né? Hora da Família agora tá especial. É, a gente termina aqui, ó, Hora da Família com um momento sublime diante do Santíssimo Sacramento, rezando, recolhendo todos os nomes, todos os pedidos de oração e colocando ali aos pés de Jesus sacramentado. É isso mesmo, queremos fazer essa tarde com você. Então vai lá participando com a gente. Tem coisa boa pra gente conversar, tem muita. Vou começar vendo aqui, ó. Veja só, ó, boa tarde, padre. Meu nome é Cláudia e mora em Aracaju, no conjunto Fernando Collor. Sua bênção, padre. Peço oração para mim, para minha família e para o mundo inteiro. Agradeço a Deus por cuidar, por cuidar de nós. Amo todos da Rede Vida. É, nesta emissora tem paz, é verdade, nessa emissora tem paz de Cristo. Obrigado por Jesus cuidar de mim e da minha família. Amém, que beleza. Olha lá, padre, boa tarde. É isso aí, boa tarde, olha que beleza. Oi, padre, eu sou Luana Raila de Natal, Rio Grande do Norte, aí Natal, aí olha, tá vendo? Olha que beleza. É, orações pra mim e pra minha avó. Ela tem Alzheimer e para minha família. Vamos rezar sim, com certeza. E continua mandando pra gente aí, continua. Deixa eu dar uma olhada aqui no pessoal do Instagram. Ah, tem o Instagram também que eu esqueci de falar pra vocês. Nossa, as coisas engasguem com ela. Arroba Instagram. Não, arroba Instagram, eu tô doido. Arroba Rede Vida. O Instagram é isso, né? Arroba Rede Vida. Arroba Rede Vida, você pode participar com a gente aqui, ó. O pessoal mandando pra gente aqui. Muita gente mandando aqui, ó. Olha aqui, ó. Fabrícia, Laura Faria, Ian Lindo, Lube. Olha aqui que beleza. E também no Facebook da Rede Vida. Olha quanta gente participando. Obrigado, Padre Juarez de Castro. Eu acompanho na Rádio Capital. O Senhor é 10, o escolhido. Amém. Deus abençoe. Temos uma aula sobre nossa religião católica todos os dias. Eu não perco. É a Odécia Oliveira. Odécia, muito obrigado. Ela está falando do programa que eu faço na Rádio Capital de manhã. Obrigado, Odécia. Também a Maria Biasi, ó. Benção, padre. Peço oração pelo meu filho para conseguir um emprego, para ele trabalhar. Muito obrigado. Rezamos sim. Também a Laide Batista. É, amém. Mãezinha querida, que nos abençoe e proteja sempre nossas vidas. Gente, você pode participar com a gente enviando pelo WhatsApp 0 operadora 11 950 45 1370. Pode mandar os seus pedidos de oração, todos os pedidos de oração chegarão. A gente vai lendo, a gente vai recebendo todos eles e a gente vai recolhendo eles todos para que a gente possa, no final do programa, apresentar diante do Santíssimo Sacramento. Olha aqui, ó, meu nome é Laide de. Ó, cadê meu nome? Meu nome é Laide de Jesus, peço oração pela minha mãe Maria de Jesus Pereira. Há pouco tempo ela descobriu que seus rins estão parando, peço que tudo dê certo no seu tratamento. Já está fazendo o tratamento, não vai parar, descobriu a tempo, graças a Deus, e a gente tem certeza que ela vai estar ótima. Também, oi, meu nome é Doroti Conique Brandão Feitosa. Doroti Conique Brandão Feitosa, quero pedir oração para minha família, em especial para minha saúde, da minha filha Tatiane, que sofre de enxaqueca. A enxaqueca é ruim mesmo, gente, pela nossa mãe. E também empregos para minhas filhas Tatiane e Tamires. Nós vamos rezar. Também, olha o que a Bruna me contou aqui, que nós estamos ao vivo pelo Facebook. Ah, nós estamos ao vivo pelo Facebook. Olha quanta gente pelo Facebook também, ó. A Genésia Reinaldo aqui, ó. Boa tarde, Padre Juarez. Peço a bênção em Jesus Cristo. Nos cubra de paz e felicidade. Nossa mãezinha do céu vem cobrir com seu manto de amor. Olha que beleza. Muito obrigado. Então, olha, gente, participando com a gente aqui, pode mandar. Manda uma carinha com coração, uma carinha de coração nos olhos. Aqui, ó, olha aqui, boa tarde, padre. Eu quero agradecer pelas bênçãos e saúde da minha Ana Olívia dos Santos Nóbrega. Agradecer pela saúde dos meus familiares, família Nóbrega, Gorgônio, Vaqueiro do Itaíns, do Itaíns, e não, do Itãs, em Caicó,
Rio Grande do Norte. Só dá Rio Grande do Norte hoje aqui, gente. Olha aí que beleza. Bombando, olha isso, Will. Só Rio Grande do Norte aí no também com a gente aqui, mas tem gente de Manaus. Boa tarde, padre. Eu sou de Manaus, Amazonas. Como eu gosto de Manaus, como eu gosto. Amazonas, educando Leopoldo Pérez. Peço oração pela saúde da minha mãe, minha família. Muita oração para nos libertar de todo mal. Obrigado. Meu nome é Maria Benedita Fernandes Botelho. Maria Benedita Fernandes Botelho. Assisto todos os dias e amo as suas orações. Muito obrigado você participando com a gente. Deixa eu ver mais orações chegando aqui. Olha aqui, ó. Boa tarde, padre. Eu sou de Pau d'Alho, Pernambuco. Peço oração pela minha família. Vou rezar assim. Oi, padre Juarez, sua bênção. Eu sou Delci. Peço oração para agradecer o dom da vida, padre. Gosto muito do senhor. Obrigado, bem, muito obrigado. O senhor está sempre em minhas orações. Ah, reza mesmo, por favor, reza mesmo. Minha gratidão pelo seu carinho em rezar por nós. Vou rezar sempre. Deus abençoe sempre. Vou rezar assim. Vamos lá para a nossa pergunta do dia. Vamos lá, gente. Aí, que beleza. Vamos ver aqui, ó, qual a nossa pergunta do dia aqui. Atenção, atenção, atenção. Ah, você vai participar com a gente, mandando pra gente no seu, não, no WhatsApp. Qual o nome do local onde são guardadas as hóstias consagradas na igreja? É, atenção, uma aula de liturgia aí para nós, aí veja lá, onde, como se chama o local, qual o nome do local onde são guardadas as hóstias consagradas na igreja. Quando você entra na igreja, você sabe que tem ali as hóstias consagradas, por quê? Porque tem uma luzinha vermelha acesa, e você vai procurar, então vamos lá? Vamos mandar pra gente 0 operadora 11 950 45 1370. É o WhatsApp que você manda a oração pra gente, pedido de oração pra gente. É esse o WhatsApp que você manda, mas é esse o WhatsApp também que você vai mandar pra gente a resposta. Qual o nome do local onde são guardadas as espécies eucarísticas, a hóstia consagrada na igreja? Onde, qual que é? Atenção, se você ganhar, se você acertar e se você for sorteado, eu vou dar pra você, mandar pra você o meu CD, um CD pra você. Olha, o meu CD que vai pra você, tá certo? Vou mandar pra você. Tudo bem? Tudo bem? Então pode mandar lá. Deixa eu ver se o pessoal já começou a mandar. Já começou a mandar. Olha, já começou a mandar. Olha, o pessoal já... Olha lá. E tudo acertando, meu Deus do céu. Olha que beleza. Olha aí, ó. Oi, padre. Eu sou Eugênio de Moreilândia, Pernambuco. Peço oração por minha família e a família da minha cidade. E já vou mesmo. Olha aqui, ó. Vamos lá. Eu tenho... Olha aqui, ó. Olha o pessoal. Gente do céu, milhares de pessoas acertando aqui, ó. Oi, Padre Juarez, sua bênção. Gostaria de pedir oração pela saúde, pela minha saúde, para que Deus me conceda a bênção de conseguir o tratamento que preciso e ilumine as mãos dos médicos e da equipe de saúde que irá me operar. Assim, seja feito o melhor, em nome de Jesus. Aline de Taubaté. Aline, nós rezaremos por você, estamos em oração por você, tá bom? Vamos lá para a gente refletir sobre o nosso Evangelho. Olha, o Evangelho de hoje é um Evangelho muito, muito interessante. O Evangelho de hoje é Lucas capítulo 15, versículo de 1 a 10. E Jesus fala de novo e conta a parábola, aliás, a parábola da ovelha que se perde e o pastor que deixa as 99 para ir em busca daquela que uma que se perdeu. O pastor, ele é capaz de deixar 99 ovelhas e ir em busca de uma ovelha. Sabe por que o pastor faz isso? Porque o pastor não tem a lógica deste nosso mundo, uma lógica cruel. A lógica do mundo é de que 99 ovelhas vale mais do que uma. A lógica do mundo é dizer, não, eu não vou perder o meu tempo por causa de uma ovelha, porque eu posso perder as outras 99. A lógica do mundo, perversa do mundo, diz... Que se dane essa ovelha que se perdeu,
eu vou ficar garantido as minhas 99. Muito mais garantido 99 do que uma perdida. Mas a lógica de Jesus é outra. Mas o coração de Jesus é outro. Para Deus, uma ovelha é como se fosse 99. Uma ovelha é como se fosse todas as ovelhas. Para Deus, não é a matemática que mostra que 99 possam valer mais do que uma. Para Deus, o que conta é o amor. O que conta é o amor. E por isso, para Deus, uma ovelha vale sim. Uma ovelha vale deixar as 99 para ir em busca daquela. Porque é isso que Deus faz conosco. Deus faz conosco justamente isso. Uma pessoa vale toda a humanidade. Salvar uma pessoa é como se salvássemos toda a humanidade. Por isso o pastor é capaz de deixar 99 e se preocupar somente com aquela. Porque esse é o coração de Deus. Quer saber um exemplo interessante? Uma mãe pode ter 15 filhos, 10 filhos, mas se um filho está perdido, a mãe é capaz de colocar-se totalmente o seu tempo, a sua vida, por causa daquele filho. Não que ela não goste dos outros filhos, mas ela sabe que aquele que está perdido precisa mais. Porque como a mãe tem um coração igual ao de Deus, a mãe sabe que um filho vale aqueles todos os outros filhos. E saiba de uma coisa, Deus considera você muito. E para Deus, uma pessoa vale toda a humanidade. Escute o que eu vou lhe dizer. Você que está me escutando, está me assistindo aqui, você vale toda a humanidade. Vou dar uma olhada aqui, ó. Oi, padre, eu sou de Nanuque, em Minas Gerais. E tô rezando. Ah, deu resposta aqui, quase que eu falo as respostas. Ô, pessoal, padre, reze pela minha filha Sâmia, que está com úlcera no estômago e tem depressão. Vou rezar sim, viu? Pela Sâmia, né? Sâmia, vou rezar sim. Olha, também a úlcera hoje é fazer um tratamento, porque a úlcera, a gastrite, úlcera, é uma bacteriazinha, é só fazer o tratamento e vai ficar boa, viu? Olha aqui o pessoal respondendo, olha, meu nome é Silvane, meu filho Bruno e do meu esposo Manuel. Estamos rezando por vocês aqui, ó, e tá participando com a gente aqui também da nossa pergunta do dia. Boa tarde, Padre Juarez, eu me chamo Vanusa Periquito, eu moro em Anápolis, Goiás. Peço oração pelo meu esposo Walter, que anda angustiado, meus filhos Eduardo e Mirella. Peço também oração para o meu avô, o Genésio, ele tem 92 anos e está doente. Ô, seu Genésio, vamos rezar para o seu Genésio, viu? E por toda a minha família e os meus afilhados. Adoro o seu programa, o senhor nos ajuda muito com suas palavras. Jesus Cristo abençoe grandemente e Maria Santíssima nos cubra com um manto sagrado, com certeza, viu? Olha aí, ó. Oi, mas peraí, cadê? O negócio não entrou aqui. Aí. Boa tarde, padre. Sua bênção. Eu sou Ana Paula. Peço oração para minha sobrinha Kailane. A Kailane tem 16 anos e está com depressão. Olha aí, gente, uma adolescente com depressão. Esses dias eu falei sobre a questão da depressão, da tristeza, do perdido nos adolescentes. Olha, adolescentes e crianças têm tido cada vez mais depressão. Cada vez mais. Nós estamos ficando assustados com isso, não só nós, mas os médicos. Agora, por que de repente, crianças, adolescentes começam a ter depressão? A gente precisa se questionar, será que o jeito que a gente está levando a nossa vida, a maneira com que a gente está levando a nossa vida, como que hoje nós levamos a nossa vida,
é muito celular, vou dizer, gente, é muito celular, é pouca brincadeira, a gente não se brinca mais na rua, não se brinca mais com os outros, a gente não encontra mais essa amor, é verdade, amor, né? Encontrar o carinho, o afeto. Não, sabe uma coisa, gente? A gente tem muitos afazeres e a gente coloca para os nossos filhos muitos afazeres. Gente, tem pais que colocam tanta coisa para os filhos fazerem o dia inteiro. Balé, inglês, Kumon, fazer o curso disso, curso de computação, curso... que não tem tempo para ser criança. As crianças hoje não têm tempo de ser criança. Não tem tempo de brincar na rua, não tem tempo de brincar com o outro, não tem... Acabou. Não tem tempo. Daqui um pouquinho nem futebol mais, as crianças vão jogar mais na rua, não vai ter mais campinho. Eu lembrava que antigamente tinha tanto campinho, eu joguei tanta bola em campinho. Mesmo assim, foi ruim. Sempre fui ruim na bola de bola, mas sempre, nunca foi. Nós vamos para o intervalo rapidinho, voltamos e daqui a pouco, lembra, pode continuar mandando seus nomes, porque está muito bom ali os nomes que nós vamos colocar no nosso momento de adoração.